gostaria de chamar a atenção do presidente nacional do INSS para que resolvesse de uma vez por todas a falta de funcionários nos postos do INSS de todo o país. Em Alagoas, nós tivemos no passado cerca de 8 agências construídas, que eu tive o prazer de lutar quando fui ministro do turismo, conseguindo essas agências para o interior de Alagoas. Hoje, falta funcionário, falta perícia médica. Quando as pessoas precisam dar entrada nos seus benefícios, muitas vezes tem que entrar na justiça, ganha na justiça e muitas vezes passa mais de um ano para receber seus direitos.